Você estava certo. A cintura não condiz com a estrutura dela. E não é congênito. Então o que é? Bom, se usar por muito tempo, um corset. Os pulmões bem escurecidos. Ela não tem cara de quem fumava. Ela podia fumar 10 maços por dia durante 30 anos, que não explicaria isso. Mas foi o que a matou, não foi? Com tanto dano no pulmão, eu esperaria ver o corpo com queimaduras de 3º